Olá pessoal, tudo bem? Tudo legal? Bem, nós estamos falando sobre aquela festa que a gente gosta muito e ela acontece geralmente no mês de junho, a festa junina. Tem tanta coisa legal, né? Tem tanta música legal, tem comidas gostosas, não é verdade? E nessas músicas que a gente costuma cantar, e nós vamos cantar daqui a pouquinho, duas músicas juninas, são usados alguns instrumentos, geralmente nessa época. E eu trouxe um aqui para mostrar para vocês, que é o triângulo. Olha o triângulo aqui, e ele tem um som bem interessante, né? Vou mostrar para vocês, ó. A gente vai colocando o dedinho, ó. É difícil de tocar o triângulo. Muito usado nas festas juninas, assim como a zabumba e a sanfona. E eu escolhi duas músicas para a gente cantar hoje, tá bom? Uma música, deixa eu pegar aqui o violão, é essa aqui, ó. É a Capelinha de Melão. Vocês já ouviram essa música? Então vamos cantar? Ó. Capelinha de melão é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Capelinha de melão é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Essa é uma música, Capelinha de Melão. E a outra música é assim, ó. Porque na festa junina tem fogueira, mas é perigoso, tá? Não pode chegar perto, não. Tem balão, também é perigoso. Mas a gente usa aqueles balõezinhos, não é? Que ficam enfeitando a nossa escola. E essa é uma música muito legal, ó. É hora de acender a fogueira, é noite de São João. O céu fica todo iluminado, fica o céu todo estrelado, pintadinho de balão. Pensando na cabrocha a noite inteira, também fica uma fogueira dentro do meu coração. Quando eu era pequenino, de pé no chão, eu cortava papel fino pra fazer balão. E o balão ia subindo pelo azul da imensidão. Vamos cantar de novo? Que essa música é muito legal. Vocês agora. É hora de acender a fogueira. É noite de São João. O céu fica todo iluminado, fica o céu todo estrelado, pintadinho de balão. Pensando na cabrocha a noite inteira, também fica uma fogueira dentro do meu coração. Quando eu era pequenino, de pé no chão, eu cortava papel fino pra fazer balão. E o balão ia subindo pelo azul da imensidão. Que legal, não é, gente? Duas músicas de festas juninas. Essas músicas vocês podem ouvir e criar movimentos com ela, tá bom? Vocês podem fazer isso também, tá legal? Olha, muito legal estar aqui com vocês. Um grande abraço e logo estaremos de volta. Até breve, pessoal. Tchau!